Boa noite, convidados, e você de casa que está nos assistindo. Durante toda essa semana, eu trouxe informações aqui no Cidadania sobre a Semana da Criança. E não podia ser diferente, então, hoje eu também quero ressaltar algumas atividades que vão estar acontecendo no interior do estado. Durante toda essa semana estão acontecendo junto a prefeituras, parques, escolas. Para quem é de Campo Bom, aqui na região metropolitana de Porto Alegre, pessoal de Campo Bom, amanhã vai estar acontecendo duas atividades de Hora do Conto, na Biblioteca Pública, na Biblioteca Municipal de Campo Bom. Já aconteceram essa semana diversas horas do conto, com contação de diversas histórias para os alunos da rede pública e da rede particular também. Todas as escolas são bem-vindas. Então, vai acontecer amanhã duas sessões, uma no turno da manhã, às 8h30 da manhã, e outra de tarde, às 14h30 da tarde. Então, quem quiser participar dessa atividade, pode se dirigir à Biblioteca Pública de Campo Bom e buscar ali, levar os seus filhos, levar os alunos às escolas, prestigiar esse evento. Então, fica aí essa sugestão, todas as informações no nosso vídeo. Já para quem é de Novo Hamburgo também, trago uma informação importante. A Escola Municipal, a Imperatriz Leopoldina, ela trouxe durante toda essa semana, cada dia da semana, aconteceu uma atividade diferente na escola. Teve contação de histórias, teve teatro, música, literatura, enfim, cada dia aconteceu alguma atividade interativa com os alunos. E amanhã, sexta-feira, para fechar essa questão da Semana da Criança, vai ser o dia do brinquedo. Então, cada aluno vai poder levar um brinquedo diferente para a escola, para compartilhar com os colegas e também brincar com outros brinquedos, emprestar o seu brinquedo, compartilhar, interagindo assim. É uma forma também de aprender e se desenvolver, né? Um trocando com o outro, com a experiência do outro. Criando novos cidadãos, novas noções, né? Com certeza, Lenê, nessas trocas que a gente cresce muito, é, né? É verdade. E para o dia da criança, propriamente, Mariana? Para o dia da criança, nesse sábado, fica uma sugestão para quem quer fazer um passeio com toda a família. Ali na base aérea de Canoas vai estar acontecendo uma exposição de diversos modelos de aeronaves. Uau. Você vai poder chegar lá, conhecer as aeronaves, conhecer um pouco da história da FAB, da Força Aérea Brasileira, mas conhecer de verdade as aeronaves, tirar fotos, chegar perto delas, tocar, enfim, conhecer realmente ao vivo ali, não só por fotografia, né, Lena? Interessante ter essa oportunidade. Vai ser um evento grande, vai reunir mais, eles estão esperando uma... A expectativa é de mais de 35 mil pessoas de todo o estado devem passar por ali. Conheci avião bem de pertinho. Bem de pertinho. Né? Então, é um evento que reúne bastante gente mesmo. E entrada é franca. Isso é o melhor de tudo. Com certeza, não paga nada o dia todo, das 10 da manhã às 6 da tarde. Então, fica o convite aí, nossos espectadores, para ir com a família toda, pais, filhos, todos vão gostar. Um belo dia da criança. Isso. Né? Obrigada, Mariana. Até amanhã tem mais. E agora a gente faz um breve intervalo e já voltamos.